E aí pessoal, tudo beleza? Aqui quem está falando é o seu amigo Daniel e eu estou trazendo mais um vídeo para o canal do jogo Fortnite, né? Esse jogo que, pessoal, eu andei treinando, tá? Então eu tô um pouco melhor do que antes, pessoal. Eu falando isso, vocês devem estar pensando: ah, o Daniel de novo vai morrer como sempre, como nos vídeos anteriores. Assim, pessoal, eu vou tentar não morrer, tá? E o meu jogo atualizou, tá, pessoal? Então vai ter novas coisas aí. E o negócio. Eu tenho que ficar esperando o negócio carregar. Eu fui em esquadrão, pessoal, porque tipo. E tipo, se eu for no modo 50 versus 50, pessoal. Tipo, eu posso ficar sem fazer nada. Tipo, eu posso ficar sem fazer nada. Que meu grupo vence. E eu vou só de. E. É. Não, o certo não era pra ter quatro pessoas, não, jogo. Mas beleza, né? Mas. Deixa eu ver. Ela vai pousar ali. Calma aí. Calma aí, cara. Vocês vão pousar onde? Ah, tá. Vocês vão pousar aqui. Cara, vocês escolhem os piores lugares, hein? Vocês escolhem os piores lugares para eu pousar. Caraca, o pessoal todo vai pra lá. Ainda bem que eu não fui, cara. Ainda bem que eu não fui. Olha quanta gente foi pra lá, pessoal. Meu Deus do céu. Cara, eu prefiro ficar com eles aqui. Calma aí. Caraca, não, não, não. Pessoal, meu jogo começou a lagar. Eu dei minha vida. Cara, pessoal, vou pegar os negócios logo aqui, rápido. Porque depois a zona vai começar a fechar e lascou todo. Deixa eu ver. Quebrar isso aqui. Quebrar essa bosta aqui. Já quebra. Ah, tem baú ali, ó. Legal. Cara, tem baú aqui. Calma aí. Pistola não. Pistola sim. Como é que eu vou subir lá, cara? Cara, eu vou ter que quebrar muita coisa aqui pra subir. O cara pegou o carro! Ah, de graça! Quebra, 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 quebra. Pessoal, só tô quebrando só pra subir lá em cima, tá? Deixa eu ver. Como é que eu vou fazer? Beleza. Subir. Aí. Isso. Tem mais alguma coisa aqui? Tem. E mais um baú, cara. Eu sou sortudo. Granada eu não vou usar muito não. Então, dane-se. Eu não sou bom de granada não, pessoal. Vem, vem. Vai, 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 vai. Fugiu ali nos caras. Eu queria um escudo, né? Mas beleza. Calma. Graça, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Ainda bem que eu olhei aqui, né? Ainda bem que eu olhei aqui. Opa! Sai! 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 É meu! É meu! Cara, você não ouviu, sério isso? Beleza, bora! Peguei uma arma melhorzinha. Caraca, calma aí de novo! Tem um baú, tem um baú, tem um baú dourado aqui, cara. Calma aí. Cara, vocês não esperam, né? Vocês não esperam. Esperam. Ah, pessoal, vocês entenderam. Calma aí, cara, tem baú aqui, meu Deus do céu. Você acha que eu vou embora sem pegar os negócios? Aqui não. Caraca, pra subir aqui. Ah, tem uma escadinha aqui, ó. Opa! Isso aqui. Deixa eu ver. Aqui. Que decepção, hein, jogo? Que decepção. Só me dá uma coisa que eu não quero. Tá, cara, calma! Cara, eu tô querendo ir. Caraca, cara. Ai, meu Deus do céu. Desculpa, cara. Bora, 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 bora. Eu, pega. Ô, filhão, vem cá. Pega carona com a gente. Vem. Vem. E, pessoal, eu também sei que eles estão ouvindo, tá? Então, tudo que eu falar aqui, eles vão estar ouvindo. Vocês estão ouvindo ali, né, no negócio ali do som ali do lado dos nossos nomes, né? Então, bem por aí, então eles estão ouvindo o que eu tô falando aqui.
Cara, vai ter osso aqui, hein? Calma. Eu vou lutear aqui, calma aí. Aí. Eita. Por que que o jogo só me dá coisa que eu não quero? Bora. Caraca, se bem que aqui eu posso morrer fácil, né? Calma aí. Calma. Aqui eu posso morrer fácil. Pronto. Ah, aqui eu posso morrer fácil também, mas dane-se. Eu fico um pouquinho mais protegido aqui. Vem, cara. Coitado do cara. Ele vai levar tiro. Ele vai levar tiro de qualquer cano. Eita. Eita. Isso. Cara, você não dirige muito bem não, cara. Foi mal aí. Cara, toma cuidado, senão vai vir casa aqui e já era. Meu Deus do céu. Calma aí, cara, eu tenho que quebrar essas árvores aqui, calma aí. Calma aí, pessoal, deixa eu quebrar essas árvores aqui pra ganhar um negócio de construir, né? Pra ganhar madeira. Ai! Graça! Cara, você vai destruir o carro desse jeito. Desse jeito você vai destruir o carro. Esse é o nosso único veículo. Esse é o único veículo que a gente tem. Cuidado, cara. Eu tô na frente. Tô na frente. Aí, ó. Aí, ó. Caraca, cadê? Cara, corre. Tem cara. Cara, quase que eu morro. Meu Deus, como é que eu vou saber onde é que os caras estão? Eu vou tretar, pessoal, calma aí. Tretar aqui, deixa eu me curar aqui primeiro. Tá mais uma. E. Cara, como eu queria que eu tivesse escudo agora? Eu queria ter o escudo, o cara vai morrer, ó. Vai morrer. Se preocupa, cara, eu tô indo. É, eu tenho que aprender a construir também, né? Cadê ele? Beleza, o cara não morreu. Tem nada aqui! Por que, jogo? Por que você não me dá nada que eu quero? Tá, pessoal, eu não melhorei tanto assim não, mas. Mas, né? Velho, por que que vocês não me dão? Cara, você não tem nada aqui que eu quero, meu Deus do céu. Vem cá, cara. Calma aí. Deixa eu quebrar essas árvores aqui. Eu ganhar madeira. Quero construir, cara. E pessoal, sobre o negócio de construir, eu não melhorei quase nada, tá? É, eu não melhorei muita coisa, não. Quebra. Cara, vocês vão ter que esperar. Eu tenho que quebrar aqui. E ficar de olho se tem cara aqui. Caraca! Ah, tá. Cara, esse pessoal aqui tá sendo útil, hein? Eles são bons. Eles sobreviveram, então eles são bons. Deixa eu ver. Quebra. Pessoal, deixa eu quebrar mais umas árvores aqui e eu já vou, tá? E a gente já vai. O deserto tá lá, né? O deserto. Beleza. Vai ver. Cara, eu quero um escudo pra mim. Tudo que eu quero. Obrigado! Obrigado, cara! Não, você não vai, não! Cara! Ai, meu Deus do céu, cara! Eu não posso baixar minha guarda nem um pouco! O cara tá ali, suas. Cara, vamos lá, vai! Me cura, por favor, me cura! Caraca! Cara, pessoal! Pessoal, tipo, engraçado que no Fortnite vocês não podem baixar guarda! Tipo, vocês viram que eu baixei minha guarda ali só pra.
Só pra beber um negócio, né? Ah, caramba, cara. Me dá escudo, cara. Eu tô precisando, por favor. Ai, meu Deus do céu. Vocês não tem escudo não, por favor, cara. Vocês não tem alguns. Caraca! Ai, ai, meu Deus do céu. Mata ele, mata ele. Obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Deixa eu me curar aqui, pessoal. Me dêem cobertura aí. Acho que ele já tava. Ele já tava usando. Calma. Caraca, foi mal. Estão lá, né? Calma aí, cara. Chegar mais próximo. Bora, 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 bora. Ai, caraca. Tem outro cara ali, ó. Caraca, não! Não, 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 cara, não, não. Caraca, constrói, constrói, constrói. Eu tenho que fazer minha parte também, né? Constrói então. Ah, qual é, cara? Qual é? Aí vocês me matam. Meu Deus. Caraca. Cara, você... Tá ali, ó. Tá ali, ó. Desgraça tá ali, ó. Cara, cuidado. Eu vou dar cobertura a ele, pessoal. Eu vou ajudar o outro, mas eu tenho que dar cobertura pra ele também. E o cara provavelmente deve ter vindo pra cá. Ai, meu Deus. Constrói, não! Ai, não! Cara, cara, me ajuda, me ajuda, me ajuda! Cara, tem outro cara ali em cima da casa! Ali, ó, do seu lado! Caraca! Tá aí, ó! Ele tem um foguete, tá? Então, cuidado aí. Tá, pessoal, resumindo, eu não melhorei muita coisa, não. Eu já falei isso. Caraca, dois contra um, é injusto! Vai, cara, você consegue! Cara, dois contra um, cara, aí é osso. Vai lá, você consegue, você consegue. Caraca, vem mais um, que merda é essa? Que merda é essa? Vem mais um! Vai, cara, você consegue, consegue. Tem um cara ali, ó. Atrás da casa ali, ó. Caraca, cara, é osso. Caraca, meu Deus. Caraca, tá todo mundo contra ele. Que merda. Ah, meu Deus. Ah, pessoal, qual é? Eu fiquei em nono. Ah, qual é? Vamos jogar mais uma partida aqui, pessoal. Caraca, cara. Eu não acredito. É por minha culpa que o cara morreu. Tipo, pessoal, vocês... Pessoal, comparem aquele cara comigo. Tipo, ele brigou com todo mundo. É, todo mundo contra ele e ele foi bem. Tipo, compare ele comigo. Eu sou um bosta. Então, vai jogar mais uma partida aqui, pessoal. Sim. Pessoal, eu fiz um novo amigo aqui, tá? A gente vai tentar sobreviver ao máximo, não é? Ah, mas o cara tá querendo sair com o pó. Cara, cara, a gente vai pousar ali. É. Bom, melhor do que pousar numa cidade cheia de gente, né? Então, bora. Calma aí, eu tô indo junto com você. Os cara querem morrer lá na cidade. Ih, não, ele. Cara, pessoal, o cara. Ah, tem um cara caindo. O cara vai. Eles vão cair aqui com a gente, beleza. Cara, é só uma coisa engraçada. É que tipo. É, vamos dizer, dois pousam num local diferente e dois pousam num outro local. Aí ele vê, é, e eles veem que os outros estão pousando num local mais seguro. Aí eles desistem de ir pra um local pra pousar junto com a gente. Você já percebeu isso, né? É. Não, tipo assim, quem for o primeiro a marcar, tá ligado? O outro tem que cair lá. Tem que cair em outro lugar, não. Eu sempre marco em primeiro. Os caras não caem em outro lugar, não. É, mas pode ser isso também, né? É, mas... Tá aprendendo o modo tipo de escultura. Cara, cara, pra sua infelicidade, eu não sou bom no jogo, não, tá? Só que, tipo... Eu sou ruim, só que não muito. Mas eu sou ruim. Tá. Caraca, atirei um negócio. Quê? Você tem skin? Não. Eu tenho duas. Você comprou? Não, eu ganhei uma de graça pelo PS Plus. Caraca. Só que eu acho que já saiu a do PS Plus. Não tenho certeza. Caraca, cara, eu até hoje eu quero uma skin, mas eu vou ter que pagar, aí é chato. Aí não vale.
Se eu tenho a 12? Aham. Não, não tenho. Vai, pega o uma aqui. Calma aí. Calma aí, eu tô quebrando um negócio aqui pra ganhar o um negócio de construir. Pra você aprender a melhorar e construir. Cara, a gente tá muito longe, cara. A gente tá muito longe. Não, tá não. Tá sim, você olha no mapa. Tem escudo pra mim? Você tem escudo pra mim? Tenho. Não, não, não tenho. Toma aqui, ó. Tá com arma? Tô. Vem cá, ó. 12. Aê, valeu. Toma munição aqui, ó. Munição. Ah, calma aí. Eita! Vem cá o carro. Aí sim, agora vai salvar a gente. Bora. Um revólver, só cair na bala da cabeça. Cara, todo mundo se ajudando, vai. Bora ver se a gente consegue sobreviver ao máximo que a gente conseguir, né? Você já ganhou alguma? O que é? Partida, você já ganhou alguma partida? Nenhuma, só se for no modo 50 versus 50, aí eu ganhei. Vai, então você vai ganhar uma agora. É, o que? Você tem que eu falei. Caraca, hein? Eu tomei um. Tá. Vou parar aqui pra... Vou tirar. Para aí, carro! Cara, para! Para! Aí! Vem. Vou passar a rapa. Calma, eu vou lutear aqui, ó. Essa lojinha aqui, ó. Ah. Tô lutando um negócio aqui no meu piscina. Boa! M4 verde. Cara, tem um baú dourado aqui, ó. Nesse local aqui, ó. Revolver azul, tá? Quantos anos você tem? 14. Ah, eu tenho 9. Caraca. Você joga Fortnite há quanto tempo? Desde a segunda temporada. Caraca, eu jogo desde... Calma aí. Segundo... Tem 6 meses que eu jogo. Caraca, você... Eu jogo isso aqui já faz um ano e eu sou ruim ainda. Tá, tô no carro. Calma. Eu tô pegando escudo aqui, calma. Me dá, eu tô sem escudo. Tá, calma aí. Mas eu vou ter que deixar um negócio pra trás, cara. Tá. Qual que é? Toma escudo aqui. Ah, tô deixando aí. Ah, tá. Tá aqui, toma. Cadê? Vai. Larguei, toma. Obrigado. Deixa eu pegar a 12 aqui e bora. Eita, o cara tão fazendo um negócio de obra. Os caras não tomam cuidado pra dirigir, cara, olha isso. Não, mas Fortnite é assim mesmo. Quando você vier na frente, passa o telo pro carro. Sim. Eu acho... aí, pode fazer a cupela abre também. Eu acho bom os caras acelerarem, cara, porque. Olha a zona! Cara, parem de fazer drift aí, acelerem! Eita. Acelera, cara. Tá difícil. Então você joga um fone e tá dentro. Cara. Ah tá, e eles estão indo até lá onde. Qual categoria do carro de batalha você tá? Não sei. Eu tô na 58. Tem um baú dourado lá, mas não vale a pena pegar, né? Onde? Acabou? É, naquele barco ali. Você pega a missão dançar na frente. Pô! Não vale a pena pegar, cara, porque na água a gente fica lento. E também a zona tá fechando. E por que os caras vão na água? Não, mas a gente tá no lago da sua. Precisa não, olha lá. Ah, tá. Os caras fazendo. Eita, cara! Cara! É. Aí!
Caraca, matei. Roubaram minha kill! Roubaram a minha. Matou? Matou. Quem? Mataram ele e aqui. E o cara tirou todo o meu escudo. Que safado. Tirou o meu também. Eita. Caraca, cara. Caraca, bora. Deixa eu... Caraca. Caraca, a gente pode fazer drift, meu Deus do céu. Ah, seu cabeça. Cara. Aqui. Vai andando. Ô, cara. Calma. Vem. Calma. Espera o freguês. Vem. Aí. Bora. Eita, tem gente da frente. Bora. Acelera. Vou tentar. Ó, tem baú aqui, ó. É não. Tem. Vai lá porque eu pego tudo. Obrigado. Agora eu dirijo o carro! Calma! Aí foi, sim, cara! Eu vou ir no portal! Eita, tem um cara lá na frente! Aonde? Ali, ó! Tá vendo? Aonde? Ali, ó. Calma! Aí, ó! Ai, caraca! Tô vendo! Meu Deus! Constrói! Caraca! Eu sou ruim pra construir! Não! Mata! Pode matar! Ah, correu! Não tem nada! Aí, boa! Eu matei um cara! O cara faz o furar! Vem! Eu tô indo! Me ajuda! Cara, a gente só tem 30 segundos pra sair daqui. Não, mas a gente vai matar outro cara. Snipe. Tem snipe ali, cara. É meu. Sai. Caraca. Caraca, tem mais um cara aqui que isso, cara. Deixa eu usar kit médico aqui. Meu Deus, cara. Tá osso aqui. Caraca, é um tempinho pra usar kit médico. Matou. De boa. Pega matou. O carrinho bom, vambora! Cadê o pega carro? Cadê? Aqui, ó, tá comigo! Beleza, calma, me espera! Tá quase destruído, mas beleza. Meu Deus, cara. Eu dirijo, bora. Vai! Eu tô esperando os caras, bora, seus andes. Me espera! Caraca, bora! Isso! Bora! Cara, se a gente morrer. Cara, se a gente morrer aqui, já era. Não, a gente não consegue. Eu tô indo! Eu tô indo! Matou quanto? Matei um, o outro cara matou 100. O outro morreu já. Cara, você sabe que a gente quase não conseguiu escapar dessa tempestade, né? A gente só conseguiu escapar por causa do carro. Lá pra onde eu marquei, lá no vermelho. Eu tô vendo. Eu tô indo pra lá. Pra lá. Ele já tá chegando já, ó. Batendo tem escudo pra gente. Eu preciso de escudo, cara. E kit médico também. Eita, o cara saiu. Quer ir lá pra fora. Nossa. O cara vai morrer lá. Vai, sai! Calma. Deixa eu parar o carro aqui. Não foi as melhores, mas beleza. Não lutearam ainda não. Aí dá bem. Cadê? Bora. Calma aí. Pegar um baú. Se tiver aí, escuta o que for, beleza? Eu encontrei munição aqui. Ah, não. Eu vou beber um escudo aqui de 50. Você tem escudo aí? Você encontrou? Não, eu só tenho um. Qual é, cara? A zona de novo? Meu Deus do céu. Não, mas tá do lado da gente, velho. Do lado. Eita, tem sniper. Tem cara de sniper aqui. Eita, tem um airdrop.
Pra tirar do Xbox pra ir lá no Xbox. E cara, acho que muita gente fica agoniado de ver eu jogar, porque eu sou ruim. Não, de boa, de boa. Antes eu era assim também. Sabe por que a minigun é a minha arma favorita? Qual? A minigun. Caraca, a minigun, cara. Sabe por quê? Demora um pouquinho pra atirar. Eu bati meu recorde, que era 30. E metade disso, só com a minigun. Caraca, minigun, hein? Eu gosto de armas simples. Atiraram? Tem gente aqui então. Corre. Cara, um cara tá escondido aqui atirando na gente, só pode. Deve ter um gente burro. Cara, só tem. Cara, agora. Lá na mansão vai ter um espaço. Eu acho que a gente vai conseguir, só tem 10 pessoas. Aqui, ó, cogumelo que recupera vida. Caraca, recupera? Ah. Eu não sabia disso não. Não, recuperava é escudo. Ah tá. É escudo. Agora eu vou importar. Um pouco dela aqui pra você. Um pouco dela pra você. Oi. Eita, mano. Destrói a árvore não. Deixa ela com 50 de vida. Senão pode. Cara, eu que. Uma árvore tá destruída. Aí eles com 50 de vida. Chegou no fim da. Cara, corre pra cá. Cara, a gente vai conseguir, eu não acredito nisso, a gente vai conseguir, cara. Pelo amor de Deus! É só 6 metros no esquadrão! É, eu acho que é. E eu acho que tem mais 3. Eu só tô com 14 munição de 12. Ó, tem baú. Ah, se eu vou pegar esse baú. Tá. Opa! Eu posso lançar a granada de impulso? Posso? O quê? Vai levar. Granate. O cara tá voando lá, o Superman! Olha o Superman chegando! Tuduru, tudo, agora sim. Agora eles podem me atirar e atirar. Eu quero ver se tem mais alguma coisa aqui. Vamos lá junto com aquele cara, né? Eita, ele tá em cima de uma árvore. Cara, ele é o Superman. Ele é o Superman, essa desgraça. É o Superman. Eu tô indo lá também. A gente vai conseguir, cara. Olha isso. Isso. Ah, mano, o cara é chato. Ele quase matou a gente. Tá, deixa ele pra trás. Não, vou subir. Quase me matei. Eu quero escudo. Mano, não destrói não. Deixa com 50, senão os caras sabem onde que a gente tá. Ah, tá. Cara, bora ver se tem alguém chegando aqui. Não, vou lá. Eu tô vendo aqui. Sempre tem alguém chegando. Ó o cara, ele tá chegando, olha ali, ó. Tá vendo? Eita, preula, mano. Ali, ó. Não, aquele local ali. Eita. O cara tá ruxando. Meu Deus do céu. Não. Eu tô bombeado de material. Meu Deus do céu, cara. Eita, preva! Caraca! Eita! Que isso? Eu falei, tinha um cara atrás da gente, cara. Tá. A gente não fez nada, a gente tá atrás de tudo, cara. Cara, a gente vai morrer, cara. Morreu, ó. Eu morri. O cara, a gente só depende desse cara agora. Vai, você consegue. Tem um cara atrás de você, você não tá vendo, não? Meu Deus, o cara. É difícil, mano. Tem um monte de cara nele. Os caras estão com escudo. Eu achando que a gente. Ah, não, tem dois que. Ah, não, o cara vai matar.
Cara, 2 contra 1. Aí é injusto. O cara tá quase morrendo já, não, mas cara. Os caras são com 200 cubos. Caraca, caraca, olha a batalha do cara. Não, olha isso. Morreu. Ah, não! Ficamos em terceiro lugar. Ah, cara. Oh, não sai ainda não, mano. Pedir de amizade aí. Eu não tenho amigo ainda não, mano. Eu não tenho nenhum amigo. Eu te adiciono. Adiciona aí. Tá. Na hora que eu vou sair daqui, eu vou te adicionar. Beleza. Tá, eu gravei seu nome já. Até mais. Tá. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de Fortnite. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa um joinha no like. Se inscreva no canal e deixa nos comentários sugestão de vídeo, beleza? Até mais. Bye.